Começando mais um vídeo pro canal, o vídeo de hoje vai ser um vlog. Estou indo pra academia, vou gravar todo meu sábado pra vocês. Faz tempo que eu não faço um vlogzinho. Ah, minha garrafa. Fim de treino, só não vou fazer aeróbio hoje porque eu não tava afim de lavar o cabelo, lavei o cabelo ontem à noite. Gente, desculpa, eu não vi que tava tudo desfocado no meu alongamento. Eu deixei gravando e bati o dedo sem querer em alguma coisa. Ficou tudo desfocado uma parte, mas vocês gostam desse estilo de vídeo, compartilhando meu treino, essas coisas. Eu compartilho lá no Instagram mais todos os dias. E hoje eu não pus todos os meus exercícios aqui, não é meu treino completo. Eu treinei costas, são 9 exercícios. Costas e o que que eu treinei hoje? Costas e bíceps, e aí eu tenho 9 exercícios, eu coloquei só alguns, porque eu não sei se vocês gostam de ver esse estilo de vídeo e tal, pra não demorar muito, e aí em dia de braço eu gosto de fazer um alongamento depois, só em dia de braço. Alguns exercícios aí, as meninas perguntaram lá no Instagram de onde eu tiro, gente, eu fiz balé por muito tempo, e toda aula tem alongamento, né? Então eu venho, faço os que eu vou lembrando, né? Às vezes eu esqueço uns, às vezes eu acrescento outros, e é isso, agora a gente vai almoçar, e hoje sem aeróbio pra mim, só o Pedro fez, ele já veio me buscar aqui na salinha. Viemos almoçar no shopping, porque a gente tá caindo de fome, e até chegar em casa, fazer comida, demora, né? Aí a gente veio nesse restaurante, tem, é à vontade, tem várias saladas, pra ficar bonitão aqui. Por um momento achei que eu ia comer lasanha hoje, mas era verde de carne. Ó, eu quero meu pratinho aqui. Batata doce, talvez. A gente adora comer aqui, é numa ilha de churrasco. Eles têm. É à vontade. Quanto é por a vontade aqui, você sabe? Acho que é 60 por pessoa. E vale a pena, porque a gente pega firme, né? Você sabe que a gente come bem. Aí eu pego bastante salada, arroz, vocês viram meu prato. O pratinho do Pedro, eu vou mostrar pra vocês. Esse é meu prato, peguei abacaxi, salada, arroz, feijão, batata doce, o prato do gato. O que que tudo que tem aí? Batata frita, carne, batata doce, tudo vocês podem imaginar. Almoçamos, fomos na Renner, na C&A. Tô procurando uma bolsa pra dar de presente pra minha amiga, que eu vou no aniversário dela hoje, que teve surpresa ontem.
E o Pedro saiu com shorts, mano, o Pedro deu muita sorte. Ele pagou R$59,90 no shorts. E aí eu vim agora na Arezzo provar um salto. Foi o Pedro que me mostrou. A gente tava passando ali na frente, né, amor? A gente passando ali na porta, ele falou, amor... Não, eu falei, amor, ó. Ele falou, olha esse salto. Gente, é perfeito. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha que lindo. É esse daqui. Tem uma formatura que eu vou. Eu já tô com um vestido, então eu preciso do sapato. Pedi esse pra provar e aquele ali de baixo. Estou atrás da bolsa agora pra dar de presente. E aqui nem acho, eu, gente, umas bolsas bonitas, olha. Na Renner e na CA nenhuma encheu os meus olhos. Eu amei essa verdinha, mas aqui pra mim mesmo, que eu amo esse tom de verde. E todas nessa faixa de preço, R$129, R$189. Escolhemos essa bolsa. Eu sei que ela não usa tanto dourado, ela é tipo eu, ela usa muito acessório prata. Porém, ela comentou ontem comigo, que eu a vi no dia da surpresa, que ela usa dourado em evento, tipo assim, específico, igual eu usei no Natal. Então, assim, como é presente, ela guarda a bolsa quando ela tiver um evento. Eu acho que linda, gente, delicada, olha, com esmaltão vermelho, como fica bonita. E ela tem a corrente dourada. Vou levar essa daqui pra ela. Eu queria esse clipe da Mari, pra colocar, da Mari, da Oceane, da linha da Mari Saad, pra prender cabelo quando faz maquiagem. Mas R$75. Eu não sabia. Um dia eu tinha visto, achei que era menos. Vem 4 clips, eu acho. Nossa sobremesa do final de semana. Eu peguei um fondue na Cacau Show, coloquei uva e morango. Vocês sabiam disso? Que na Cacau Show tem fondue? É só você pedir no caixa. É, eu não sabia, né? Eu tô falando como uma novidade, mas tá escrito lá atrás o cardápio. E o Pedro pegou um sorvetinho do Mac, que ele gosta. Fala aí a novidade do Mac. Agora você pode colocar separado isso aqui. Você pode pagar R$1 e aí eles vão colocando as coisas que você gosta. O Pedro ama esse canudinho de chocolate. Chegamos em casa, embaixo de muita chuva. Gente, essa é a hora certa do shopping. A gente entrou no carro, começou a chover e a gente tinha parado no estacionamento descoberto. Subi aqui pra me arrumar, tô atrasada, gente. Minha avó chegou, ficamos batendo papo, depois eu mostro pra ela, pra vocês, nem gravei. É, eu já tava com a roupa mais ou menos em mente, porque a Tami falou pra gente ir de rosa, alguma peça rosa. E aí eu pensei, como tá muito quente, de ir com esse short saia branquinho aqui. Ai, essa luz tá que tá, hein? Vou até desligar, porque fica... Mas escurece bem aqui, né? E, enfim, e de peça rosa, eu tenho esses três cropped aqui. Eu pensei com esse mais clarinho, que eu gosto mais dele. Acho que vai ficar legal com short saia também. Vou tomar um banho, colocar essa roupa e mostro pra vocês se eu vou assim, se deu certo. Tô colocando os meus acessórios aqui, vim colocar com vocês. Coloquei aquela roupa que eu mostrei mesmo. Ó, fiz a maquiagem, fiz um delineadinho marrom, um preto por cima. E a pele básica de sempre, o cabelo eu vou soltar, viu? Tá assim porque eu passei reparador e fiz um coque baixo, pra dar aquela ondulada. Aí eu já tava com a minha pulseira, né, que eu não tiro o brinco, aí eu vou colocar agora. Gente, tô chateada que esse brinco aqui, eu adorava ele. Eu comprei não faz nem tanto tempo. E ele não tá mais segurando fechado a argolinha. Não durou quase nada. Eu comprei numa loja quando eu fui comprar o presente de uma amiga pro aniversário. Não faz tempo. Foi um dos últimos vlogs do ano passado. E é esse aqui. Ele até fica, mas daqui a pouco ele... Aí, já abriu. Ai, mas eu gosto tanto dele. Vou usar. A hora que perder, perdeu. Aí, os anéis. Eu comprei dois anéis novos. Eu mostrei lá no Instagram pra vocês. Esse aqui, eu tinha esse anel. Quem que lembra? E eu perdi. Um dia eu tava gravando o vídeo de noite pro canal. A gente não sabe se ele foi parar no lixo, se ele caiu na pia. Gente, simplesmente perdi o anel. E eu fiquei muito chateada, porque meus pais tinham me dado ele e esse aqui na formatura do balé. E eu fiquei muito chateada e falei, vou comprar outro. Quando eu entrei no site da Pandora esses tempos, 50% de desconto. Eu falei, é agora que eu vou comprar o anel. E comprei esse daqui também, que eu namorava há muito tempo. É uma coroa, ele brilha demais. Isso aqui eu nem sei se tá pegando direito. Aí eu tô usando ele aqui. Aí a minha aliança, que eu também tirei pra tomar banho. E aí esse aqui no dedão. Aí a correntinha também, eu não tiro essa. Vou só acrescentar, vou colocar essa daqui de coração, que é um cordão um pouco mais... cordão longo, né? Aí eu uso ele assim. Tô fazendo a minha malinha também, mas só de um dia pro outro. A gente vai dormir lá na casa do Pedro, porque é mais próximo do aniversário que a gente vai. Fica mais fácil, mas amanhã cedinho eu já tô aqui. Minha avó tá em casa, fazer algum doce, fazer alguma coisa. E aí, gente, de bolsa, eu vou com a minha branquinha transversal mesmo. Acho que eu vou, né? É mais prática, eu tô tão apegada nessa bolsa, eu uso ela pra tudo. Vocês não tá nem combinando, eu tô usando porque ela é prática, pequenininha, porém cabe tudo. Vou mostrar o look completo, como ficou. Passei o batom, tinha esquecido de passar, coloquei mais um anel, esse aqui de coraçãozinho rosa, que eu amo ele. Ah, gente, eu sou... se eu pudesse, dava com todos. E aí, ficou assim o look. Eu dei uma dobradinha a mais, porque esse cropped, ele não é tão curtinho. Ele é mais aqui assim, e essa saia tem a cintura bem alta. Aí tava ficando meio tudo junto. Aí eu dei uma dobradinha. Esse cropped é da Zara, não sei se eu já falei pra vocês.
Arrumou, né? Dobrei assim. Ó, eu tava olhando essa camisa rosa pra eu ir, só que o look não ficou legal. Achei que ficou muito... E tá muito quente, gente. Tá muito calor. Choveu, caiu o mundo, mas ainda tá calor. E aí coloquei esse short saia branco. Ele na frente é assim, tem esse recorte. Mas atrás ele fica como shortinhos mesmo. Tem até um bolso aqui. Ah, não. É bolso falso, né? De verdade, não. E no pé eu coloquei a minha papete rosa. Opa! Aí. Gente, minha unha tá horrível. Eu preciso fazer um glow up pra este canal. Ir lá fazer pé, mão, tudo certinho. Mão eu até me viro, eu pinto. Mas fazer eu não sei. Agora o pé, eu não sei nem pintar, nem fazer, nem nada. Porque eu acho que ela falou de cor, porque eu acho que são as cores que ela fez a decoração lá. Verdade, nem falei a ocasião. Vai ser na casa dela mesmo. Aí a gente vai fazer pizza. Tipo, tem forno de pizza, sabe? Ela comprou várias coisas pra fazer. Inclusive já começaram, né? Mas eu tô atrasada por uma boa causa hoje. Eu tava atualizando com a minha avó a vida. E é isso, gente. O cabelo eu soltei, como eu falei pra vocês. Eu não fiz aeróbio na academia pra não ter que lavar, porque eu lavei ontem esse cabelo. E aí eu só soltei, dei uma modeladinha na franja aqui, que às vezes eu boto no meio, às vezes eu boto lá pra lá. E ficou assim, ó, já tirei do coque baixo. Chegamos já, o presente, eu comprei uma sacolinha rosa também, pra combinar, que ela falou pra ir de peça rosa. Cadê sua peça rosa? Eu vou defender, não tinha lá em casa. Ele tinha um shorts, né, amor? Mas o shorts não tava... Gente, é no último andar. E eu, se eu não já contei, eu vou contar agora. Eu não gosto muito de elevador. O Pedro alugou dele no primeiro andar, né? Ele tava entre o 17 e o primeiro. Por conta de mim. Ah, mas já chegou. O primeiro, 16º. Decidi continuar esse vlog. Eu sempre venho, né, com essa história. Eu ia gravar só um dia comigo, sábado. Mas eu tô indo, voltando à rotina. Ontem a gente virou parte do sofá. A gente chegou do aniversário da nossa amiga 4 horas da manhã. Não, gente, foi... Não devia ter voltado tão tarde. E aí eu decidi gravar hoje pra vocês. Mercado, que eu sei como vocês gostam também. Compartilhar essa parte mais de rotina mesmo. Sem ser de besteirada, de final de semana. Tô indo no mercado agora fazer a compra da semana. Eu faço todo domingo, mas agora que eu tô de férias, eu tô fazendo de segunda mesmo, de manhã. E eu também não mostrei minha avó ainda. Minha avó chegou e eu não gravei a minha avó. Vou chamar ela pra fazer um bolinho que eu quero fazer de banana. Toda vez eu começo pegando o Whey Pro. É, eu tomo ele assim agora, gente, porque o Whey em pó eu não tava tomando direito. Eu queria começar a tomar o da Piracanjuba, que eu vi que ele é um pouquinho melhor em questão de composição. Mas eu ainda gosto mais desse. Não tem. O de 23 gramas. Vamos ver se tem lá na geladeira? Porque agora tem esse de 15. Então eu vou pegar aqui mesmo. Vou pegar uns 3, 4. E aí, se faltar pro restante da semana, eu pego... Eu sempre tô em mercado, né? A gente não aprende nunca. O meu preferido é o de chocolate e o de batata doce com coco. São os mais gostosos. Vou pegar 4. O de banana, não. Banana, assim, é muito difícil me descer. Vou fazer o bolo hoje com a minha avó, eu vou pegar a aveia que acabou. Mas não é sempre que eu pego a aveia, né? Porque é uma coisa que dá pra usar mais de uma semana. O pão, que não pode faltar. Bendito do pão. Esse daqui que eu como. Peraí. Mas, deixa eu ver a validade, porque eu sempre, sou boa em pegar coisa perto de vencer. Dia 12, deixa eu ver o de trás. Dia 12, ah, acho que é tudo dia 12 mesmo. Vai esse mesmo. Eu gosto também de pegar essas pastinhas de homus. Eu amo essa daqui, é muito bom pra passar no lanche à tarde. Pra quem nunca comeu, é uma pastinha de grão de bico. É homus. Eu não tenho muito costume de comer tomando suco. Mas às vezes dá vontade de tomar uma coisa geladinha, sabe? E esse suco de laranja é integral. Eu gosto desse, gosto do Prax também. Todos esses eu gosto. Esses aqui tem adição de açúcar. Ah não, o de uva não tem não. Eu sempre dou uma olhadinha na composição. É outro vício meu, gente. Ficar olhando composição de alimento antes de comprar. Vou pegar um cream cheese pra fazer pré-treino de cream cheese com geleia. Que eu gosto, aí eu pego esse light. A gente pega esse menorzinho porque eu vou trocando. Uma hora eu pego o cream cheese, outra hora eu pego o cottage. Vou trocar, gente. Eu falei que eu sempre vou alternando e da última vez não tinha quando eu vim o queijo tipo cottage. Vou levar ele essa semana. E eu vou pegar uma caixinha de morango. Ai, 15 reais. Vou pegar mais, não. Deixa aqui. Tá 15 reais, amor, morango. Tá 15 reais. Mas esse aqui eu vou defender, que esse aqui é orgânico. O normal não tem. Então eu vou pegar morango hoje. Tem um sacolão aqui perto de casa que minha mãe bate cartão lá. Aí eu falo pra ela pegar essas frutas assim. Vou pegar uma rúcula. Eu amo rúcula, é uma das minhas folhas favoritas. Deixa eu ver se essa daqui é. Ah não, que é agrião. Ei, rúcula. Couve, que é uma couvezinha dessa semana? Nossa folha em comum é a couve manteiga, que eu e o Pedro gostam. O Pedro não gosta de rúcula. Aí eu vou levar uma couve. Brócolis também, não pode faltar quando a gente vem. Ah, aqui ó, rúcula. Não tem brócolis, como assim? Gente, não tem brócolis. Como assim? Couve, quer levar... O que? Acabar com o trabalho
Ela adora. A minha avó ama fazer cortado. Ela tava fazendo cortado, era que a gente saía. Mano, a graça dela é cortar. Cortar o chuchu, cortar a cenoura, só levar cortado. E aí, shimeji. Eu amo pegar shimeji. E aí eu pego esse branco ou esse marrom. Eu não tenho preferência não, viu, gente? Mas vou pegar esse porque ele tá maiorzão. Tá vendo? O branco, normalmente, ele é grandão. E o marrom é menor. Vou pegar esse daqui. Pra comer com brócolis e shoyu, nossa, eu amo. Tô escolhendo algumas frutas aqui, aí eu vou levar avocado. Agora que eu tô de férias, eu não tô levando muita fruta pequenininha, tipo ameixa, kiwi. Eu prefiro comprar melão, melancia, cortar e comer em casa. E peguei um chocolate pra fazer o bolo. Eu pego o que tem mais porcentagem assim de cacau, mas também dá pra fazer com adoçante, pra quem não gosta de usar. E eu acho que é isso, gente. Hoje foi pouca coisa, porque semana passada eu fui no Carrefour e eu fiz uma compra grande lá. Então só repus o que acabou mesmo. Já chegamos em casa, tô tirando aqui as coisas da sacola pra guardar, lavar, cortar, tudo que tiver que fazer. É uma coisa que eu faço, gente, pra ser prático durante a semana. A gente chega caindo, tipo, na academia, já tá tudo cortadinho, tudo lavadinho, não tem erro pra comer errado, né? Não tem abertura pra comer errado. Rúcula com manga, tomate é minha salada favorita. Aí depois eu só peguei isso. Não pego muito porque a gente não dá conta de comer. Fora o que minha mãe também compra. Ela compra, tipo, salada, alface. Aqui em casa, meu irmão, meu pai gosta de alface. Enfim, cada um gosta de um negócio. Tomatinho, eu só peguei esse daqui. Tava tudo estragado, tipo, o fundo, tudo molhado. Inclusive, eu peguei um, tava azedo. Rapaz, o moço aqui foi. Eu falei, moço, tudo estragado. Isso aí, eu peguei esse. Aí eu peguei o YoPro, como eu falei pra vocês, eu tô tomando esse daqui por ser mais prático. Peguei esse chocolate aqui pra fazer o bolo. Aqui eu sempre pego por porcentagem de cacau, tá? Tem gente que gosta mais de pegar por zero açúcar, diet, porque esse aqui tem açúcar. Mas de quando eu fazia acompanhamento com a nutricionista, a gente conversou bastante sobre isso. E aí eu sempre, quando eu quero algo mais saudável, eu pego com porcentagem de cacau maior. Então esse aqui é 73%, mas tem açúcar também. Aí eu também peguei banana pra fazer o bolo, Nanica. Eu gosto de comprar essas duas, são as que eu mais uso. As duas são farinha de aveia, aí essa aqui ela é um pouquinho mais grossinha, essa aqui é um pouco mais refinada, um pouco mais fina. Então depende do que eu vou fazer, eu escolho uma ou outra. Acho que pra fazer o bolo, eu vou usar a farinha mesmo, que é essa daqui. Comecei cortando tudo aqui e vou deixar as medidas dessa bagunça. Vou deixar as medidas aqui no box de informações, tá bom? Aí aqui eu coloquei o recheio, que é banana e maçã. Cortei duas bananas, né? A receita que eu peguei fala uma só, mas acho que duas vai ficar com mais gostinho. E aí metade de uma maçã eu cortei em fatia. Tentei, né? Cortar em fatias assim pro recheio. E o que é pra bater no liquidificador, eu só cortei em cubos pequenos que o liquidificador vai bater. Essa daqui é pra massa. Aí eu também peguei umas castanhas, acho que umas 4 ou 5 castanhas. E cortei assim pra pôr na massa também. Eu vou fazer a massa aqui. Aí pra começar, eu vou colocar no liquidificador os ovos. Na sorte, mas coloquem no copinho. Tudo certo, pode dar errado. O azeite. Sim. E as maçãs que eu piquei. Aqui tem uma maçã e meia. Na receita falam duas, mas eu vou colocar uma maçã e meia. Casquinha da maçã. Aí a gente coloca assim pra bater junto. A castanha ou nozes, você pode bater aqui também. Mas eu prefiro que fique uns pedacinhos um pouco maiores, sabe? Fica um pouco mais crocante. Então eu não bato aqui. Tá acordada ou tá dormindo? Você falou que ia fazer o bolo comigo, né? Você foi dormir. Você falou que ia fazer bolo, foi dormir. Aí a gente passa por uma travessa assim. Fica só os pontinhos da casca. Eu bato a maçã com casca e tudo, vocês viram, né? Olha ela ali, só no zap. Só nos contatos. Ela veio, porém, ela vai ficar bem menos agora. Acho que ela não vai ficar nem um mês direito. Aí eu pego um fouet e vamos colocar o restante das farinhas, tudo, nessa mistura aqui da tigela. Então, aqui tem aveia. Essa receita, ela fala pra colocar aveia e farinha de trigo integral. Eu prefiro colocar farinha de aveia. Eu coloco uma medida de meia de aveia normal, essa aveia ela é em flocos. E aí eu vou colocar a farinha de aveia no lugar da farinha de trigo integral. O açúcar, eu vou usar o mascavo, mas você pode usar qual você quiser. É uma xícara de açúcar. Eu vou misturar aqui também. E por fim, a farinha de aveia. Eu vou terminar com essa daqui que eu já tinha. Ainda bem que eu comprei, porque tinha só um resto. Eu uso bastante aqui em casa, faço panqueca de banana. Tudo vai farinha de aveia aqui em casa. Então, a gente vai usar até tudo, porque deixar só o resto não dá, né? Aí a gente coloca a farinha. Vou aproveitar pra colocar a castanha que eu piquei aqui.
Talvez tenha até pouco, pelo tanto de massa. E a gente mistura tudo. Vem aqui, vó, cozinhar comigo. Faz favor pra mim, que você tá aqui. Vou colocar mais umas duas aqui, porque sumiu no tanto de massa que eu tô fazendo, sumiu. Mas aí você vai moer ela? Vou cortar bem pequenininha aqui com a faca. Vai moer o dedo. A faca tá molhada, viu? Tá. Você é cortado. Só quero participar pra mim aprender. Então venha. Um pouquinho de canela. Vou colocar bem pouco, porque às vezes eu acho que fica resseca a massa. E o fermento por último. Como assim, Dani? Que vó? Ah, e o fermento? Essa tampinha aqui tem uma colher, né, vó? Você já ouviu dizer isso? Ela deve ser uma colherzinha de chá, né? Não pode botar muito fermento, não, né? Aí o fermento a gente mexe devagar, pra não ficar ruim. E cadê a forma que você vai... É, vó, a forma aqui é um problema, porque tem que ser uma forma não muito grande. Você vai fazer redonda ou dessas quadradas? Redonda eu queria fazer. Ah, aqui tá bonito, boa, né? Não, vó, eu pego, peraí. Aí aqui a gente vai untar com azeite e farinha. Cadê? A farinha tá aqui. Ó, vó, é aquilo. Se não ficar bom, você que fez. Posso cortar? Pode. Vamos. Se não ficar bom, foi você. Se ficar bom, fui eu. Mas cadê? Você já plantou o almoço? Já, já, vó. Tá cedo já ainda. A gente come mais tarde. Ah, não. Não acredito. Você come 10? Vai é porque eu não acabo de medicamento, eu sinto muita fome, né? Aí a gente bota a farinha aqui, que eu achei mais um pouco ali. Aí dá mais de mim. Só que o azeite não gruda. Ah, vó, podia ter passado manteiga. Mas eu te procurei, você falou, não vai manteiga. Não, mas pra isso podia ser. Eu procurei você, dessa edição. Eu tenho uma ali que eu vou inventar um dia aqui. O quê? Um bolinho que eu tenho ali. É bom, não. Mas é uma... Você tem que fazer aqueles biscoitos lá, de polvilho. Mas não serve o que eu trouxe, né? Que chama puba. Eu sei o que é bolo de puba. É tipo um fubá, não é? É, ele é fresco, não é seco. Eu trouxe de seco. Bom, será que gruda nessa parte aqui? Gruda, ó? Não, né? Agora vamos montar, vou te mostrar como é que é. E o forno já tá ligado? Aí, pra montar, a gente faz assim. Coloca um pouco da massa. Estou aí colocando ela com a pasta, né? Acho que vou pôr mais um pouco, vó. Mas com a pasta. Ah, com a pasta. É, com o... Vou colocar mais um pouquinho. Senão aí. A comadinha chega aqui. A comadinha é sua filha? A comadinha chega com nós. Aí a gente vai colocar o recheio. O recheio é banana e maçã. A cobertura aí. Possível. Não, é o recheio, vó. Ah, vai ficar no meio. Ah, tá. Aí a gente coloca maçã. Daí ela bota outra camada. Banana. A gente coloca o resto da massa. Okay. É mais fácil. Ih! Ô, vó! Tira um pedacinho! Aonde o azeite, aonde a farinha de aveia não pegou? Ah, mas sabe de uma, mãe? Ai, não, não sabe de uma. Eu ia virar de novo. Pra quê? Pra ficar o lado da casquinha pra cima, só que ele vai desmanchar se eu virar. Não, menina. Ah, você fala não assim, pega dar. Outro prato e vira assim. Pronto. Ó, ficou bonito. O bolo ficou assim. Eu tava esperando ele esfriar, gente, porque eu fui cortar com ele, molhar com ele quente. Desmanchou inteiro. Teve uma parte que virou farofa, porque tem que esperar esfriar. Aí eu vou comer agora pra provar. Minha vozinha não vai comer agora, porque ela não come bolo quente. Ela só come quando tá frio do frio do frio. Tá com uma carinha de sequinho. Não sei se ficou. A massa ficou bem fofinha. A gente ignora minha unha, tá? Preciso pintar essa semana. Tô pensando até em fazer um espadê. E o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostam desse estilo de vídeo, se vocês querem mais vlogs, deixa bastante like pra eu saber, assim que eu sei que vocês estão gostando do conteúdo. Vou deixar meu Instagram passando aqui. Um beijo enorme e até os próximos vídeos.